Nós cumprimentamos os irmãos que estão nas igrejas recebendo esta transmissão com a paz do Senhor Jesus. Amém. Nós estamos aqui, irmãos, para transmitir a Escola Bíblica Dominical da Igreja Cristã Maranata, o que nós fazemos para as nossas igrejas todos os domingos pela manhã deste horário. E agora nós vamos, antes de iniciar a nossa Escola Bíblica, apresentar aqui para os irmãos, através do pastor Gedeuti, vai apresentar aqui para os irmãos algumas informações relacionadas ao evento que nós estamos tendo aqui no Manaim de Marechal Floriano durante estes dias. Saúdo os irmãos com a paz do Senhor. Meus irmãos, estamos aqui no Manaim e Domingos Martins. Temos um grupo aproximadamente de 2.000 pessoas. Esse foi um grupo que se inscreveu para este período de 4 dias aqui no Manaim. O alvo, a preocupação, não foi tanta com os adultos, foi com as crianças. E os irmãos sabem que nossa grande preocupação hoje está focada na criança. A criança tem sido abandonada, esquecida, espoliada, usada, destruída pelos adultos, pelo governo, que não tem solução, porque a família está desestruturada. O nosso povo é um povo feliz, porque está entendendo que não existe nada melhor, não há maior convivência melhor, se diga, do que a convivência da família. As pessoas vão, às vezes, para reuniões, para receber bênção de cura, para ficar rico. A obra do Espírito não está focada nisso, não. O Espírito Santo, ele permite que as pessoas sejam beneficiadas com os bens materiais. Todos que estão aqui têm sido beneficiados. E isso é bíblico. A palavra do Senhor diz assim: nunca vi o justo desamparado, nem a sua descendência mendigar o pão. Aqui não tem os mendigos. Essa obra não tem mendigos. Essa obra é uma obra que pode assistir alguém por alguma necessidade, por um momento, mas nunca mendigos, porque o mendigo é aquele que está dependendo da ajuda de pessoas que nem o conhecem. Uma esmola é para até autossatisfação de quem está dando 2 centavos. Nós aqui não, porque a ajuda quem dá é o Espírito Santo, ele que determina. Ele determina, ajuda a fulano, ajuda. Paulo recebeu essa ajuda. E não foi nada desairoso para a vida de Paulo e também para nós. Vamos voltar aqui. Nós estamos nesse evento. A preferência e o objetivo foram as crianças. Então, nós podíamos ter hoje aqui 3.500 crianças, 30 mil pessoas, se tivesse aberto para todo mundo, para todas as pessoas virem para cá com seus filhos. Só tem um detalhe, é que não temos espaço para isso. Quando você coloca um grupo de crianças, você coloca um grupo que você pode trabalhar com eles, que você pode mantê-los sob vigilância, sob controle, e que eles tenham atividades pertinentes às idades deles. Aqueles de colo, aqueles um pouco maiores, outros um pouquinho, né, o adolescente. Então, nós temos para cada um deles uma atividade. Eles estão aqui, eles não estão nesse grupo, são os pais e alguns que vieram também, porque fizeram inscrições. Estão aqui alguns obreiros, pastores, diáconos, professores de escola dominical, mas na maioria nós temos aqui os pais com seus filhos. Então, quando você abriu a inscrição, você abriu para crianças. Chegou o número de 300 crianças, parou. Agora, quem vem? Os pais daquelas 300 crianças. Então não pode passar daquilo, porque senão nós não temos o controle. Os pais, não há nenhum problema, eles estão aqui, eles estão aproveitando alguns, um pequeno descanso que é muito natural. Há pessoas que não têm como sair de casa e deixar filhos. O pai não pode deixar, a mãe não pode largar. Então, o que está acontecendo?
os pais estão aqui, eles não podiam sair um e deixando o outro, não. Vieram todos para aqui, estão acompanhando seus filhos. Isso, esse é uma das metas da obra. Os irmãos não sabem que a igreja em si, a igreja cristã Maranata, ela tem uma determinação para as coisas. Tudo tem seu tempo. Hoje nós estamos com esse Manaim aberto, já tivemos um evento no Manaim, que eu não me recordo, o irmão até me procurou, semelhante a isso. Nós queremos os Manaíns do Brasil todos funcionando desse jeito. Nós queremos botar 30 mil crianças no ano. Então, e vamos dar preferência. Os irmãos vão ficar pensando que vai ter seminário. Seminário aqui não, não. Crianças. E não vem mais porque elas não estão de férias. Porque se elas tivessem férias o ano inteiro, nós íamos ter o ano inteiro só para crianças. Adulto nem aí. Por quê? Porque os adultos já sabem o que querem e não fazem o que deviam fazer. Então, nós estamos ensinando a elas, para ver se salvamos as crianças, porque muitos hoje, eles não querem a Bíblia, eles não querem, estão acostumados com religião, são de coisas, sentado no banco para ouvir, ouve hoje, entrou por aqui, saiu por ali, acabou, eles não estão, mas a criança não, as crianças estão respondendo, interessantes são respostas, que deixa todo mundo assim, atônito, porque eles estão entendendo coisas que o adulto não quer entender, isso para nós é muito importante. Então, a nossa preocupação, não estou falando mal dos adultos não, porque eu sou um velhinho também, e eu tenho que me defender. Então, estou fazendo força também para ser bonzinho. Mas olha aqui, nós temos que entender que a obra do Espírito, a doutrina anda. Não é, nós somos ortodoxos, ortodoxos de quê? Ortodoxia de quê? De pecado? Ortodoxia de que o fulano falou lá, escreveu lá, uma bobagem, eu tenho que atender aquilo, quando o Espírito Santo está determinando a minha caminhada, a minha jornada. Portanto, irmãos, estamos dando uma pequena explicação. Eu estou dando essa pequena explicação, porque nós fizemos algumas tomadas aqui e não estavam prontas. Então, enquanto as tomadas ficaram prontas, estão prontas, então, agora nós vamos passar para os irmãos do Brasil e do exterior, os eventos, esse evento de 4 dias ou de 5 dias, porque não é 4 não, porque a turma já chega cedo, já pega o almoço, já pega a janta, e depois na hora de ir embora já não, já tem que tomar um café ainda, então é 6, 7 dias aí, e olhe lá, olha lá, mas é o nosso povo, nós amamos, e eles nos amam, e nós queremos, agora vem aí, eu fui falar. Pode, Senhor, irmãos, meu nome é Lucas, eu tenho 10 anos e eu estou gostando muito de conhecer o Manaim, porque aqui é muito grande, muito legal de passear e também a gente agrada a Deus, orando, fazendo as orações do templo. A gente conheceu o Batistério, a sala onde controla todo o Manaim e foi muito bom. A paz do Senhor, irmãos. Isso. E meu nome é Isabel Perinazzo e eu sou de Brasília DF. E o que eu mais estou gostando aqui é dos lanches e também dos passeios. A paz do Senhor Jesus, meu nome é Thalita Braga, sou de Belo Horizonte, eu tenho 15 anos. E eu estou gostando muito do Manaim, que é muito tranquilo, muito bom. E é uma grande bênção a gente estar aqui. Paz do Senhor, irmãos, estou aqui no Manaim. Estou aproveitando muito, já fizemos várias coisas. Cheguei aqui ontem e... tá muito legal, conheci vários amigos, trouxe meus primos de Minas Gerais e tá muito legal. Eu sou Maria Clara, sou de Niterói e eu tô gostando aqui do Manaim, por causa que aqui é muito legal, aqui é bem refrescante, é muito bonito. Meu nome é Ana Luísa, eu sou de Cariacica, da Igreja de Santo André. Eu estou aqui no seminário de 5 dias, estou gostando bastante das coisas que nós estamos aprendendo. Tem as crianças que fazem a participação, as crianças da mediada de adolescentes. Estamos gostando muito de conhecer os lugares, as coisas. E aqui é maravilhoso, nós estamos tendo uma experiência muito grande com o Senhor, porque esse lugar é maravilhoso, é muito bonito, várias árvores, pássaros, muito legal aqui. Meu nome é João Vitor, sou de Formiga, Minas Gerais. Eu estou gostando muito do Manaim aqui de Vitória. Nós conhecemos vários lugares, por exemplo, a cozinha, o lugar onde se controla o Manaim. E eu estou gostando muito de vir para cá. Senhor, irmãos, eu sou Márcio, estou aqui no Manaim.
Eu sou de Divinópolis, estou aqui na segunda vez no Manaim, gente. Conheci bastante ainda no Manaim, mas falta muita coisa para me aprender. Tirei fotos com o Gedelti, gente. Isso. Muito bom aqui, conheci novos amigos. A paz do Senhor, irmãos. Tô meu nome é prestigiado. Renata. E eu venho de Belém do Pará. Eu gostei muito do Manaim porque é um lugar de bênção, é maravilhoso. E que eu achei que me chamou muita atenção é a organização. Meu nome é Esté, eu sou do Rio Marinho 2, em Vila Velha. E eu tô aqui no Manaim porque eu gosto bastante. A gente teve várias experiências boas, aqui no templo principalmente. Eu gosto daqui porque tem várias árvores, muito verde. As pessoas aqui são muito legais, principalmente quando a gente tem uma experiência tão boa com o Espírito Santo. Vem buscar tua igreja. Você é fini? Muito bem, irmãos. Os irmãos viram as respostas, as crianças que estão aí apresentadas nessas fotos. E os que estão de longe estão percebendo a alegria delas, né? Uma cozinha. Uma falou que gostou muito da banana que comeu. Eles têm os interesses dele, nós respeitamos. O outro trouxe os parentes dele, uma turma que vocês precisam de ver. Ele foi buscar em Belo Horizonte gente do nível dele. E nós estamos de olho nele. Outro veio de Formiga, quer dizer, conhece bem esse negócio de mato aqui. Porque, e é perto de três corações. Ó, aqui tem um casal de Formiga e dois irmãos de três corações. Para aquela região lá tem um monte de coisa assim. Mas olha, foi uma satisfação essas crianças aqui conosco. E estamos muito felizes em tê-los aqui. Não há nenhuma perturbação. Daqui um pouco eles saem, estão plantando, eles estão fazendo as atividades que depois, possivelmente, nós vamos retransmitir. Talvez à noite, ainda de hoje, nós temos uns 5 minutos, ainda algumas tomadas antes de iniciar a mensagem da noite, mostrando aos nossos irmãos para onde estamos indo, qual o nosso objetivo como obra, agregar a família, os filhos, a igreja, os pastores, diáconos, obreiros, professores de escola dominical. Isso é muito importante, isso é uma integração de corpo. Existe uma palavra no grego que se chama koinonia. Existe essa koinonia, existe aquela outra palavra que é koinos. Então é a nossa relação espiritual, uns para com os outros e com o nosso Deus. Existe essa de koinonia, que é uma comunhão. Então é uma dupla forma de vivermos em família. Muitos têm suas famílias longe, outros não têm uma família estruturada, porque algum motivo, a perda de um familiar, seja desse ou de outra maneira. E nós queremos abrigar, queremos cuidar do nosso povo desde a tenra infância. Não sabemos o amanhã, mas haverá uma igreja, haverá um povo pronto para testemunhar aquilo que eles estão vendo e vivendo. Isso é importante. Vou passar a palavra ao pastor Gilson para a nossa escola bíblica dominical. E estamos fazendo hoje aqui, naturalmente, já estamos fazendo, diminuindo as questões. Nós tínhamos uns 3 assuntos, mas nós vamos colocar só o primeiro, dado o tempo que tomamos agora dos nossos irmãos, dando essa participação que todos devem saber e entender que isso é fundamental para a continuidade dessa obra. Portanto, a palavra para o pastor Gilson. Muito bem, irmãos, nós vamos passar esta pergunta, embora esteja aqui pergunta para as senhoras, nós iremos contar com a participação de toda a igreja, porque vamos ficar somente com esta pergunta que nós vamos passar e dar um tempo aos irmãos para resolverem, né? Para darem as respostas a esta primeira pergunta, dividida em 3 formas de respondê-la.
Então a pergunta é a seguinte, voltando ao estudo das cartas às igrejas da Ásia, ou seja, nós estamos dando continuidade ao estudo das cartas às igrejas da Ásia, qual foi a reação do mundo, o mundo aqui, a carne e o adversário, a reação do mundo ao projeto do Evangelho na carta de Éfeso? E essa pergunta será respondida, a pergunta aqui, da, né? Ela será respondida aqui de três formas. Primeiramente, os irmãos vão identificar a pessoa da Trindade que foi o alvo principal do mundo no período de Éfeso. Segundo, por que a reação contra o Pai? Vou pedir para separar aqui essa palavra por quê. É uma pergunta. Por que a reação contra o Pai? E aqui também está faltando um ponto de interrogação em cima. E depois a terceira, a parte C aqui. Quais foram as práticas usadas pelo mundo para se opor à doutrina? E nós vamos encontrar todas essas respostas no capítulo 2 de Apocalipse, na parte da carta a Éfeso. Então os irmãos vão ler o capítulo 2 de Apocalipse, apenas a primeira parte, que é a parte à igreja de Éfeso. E ali os irmãos vão encontrar essas três respostas ali, de acordo com estudos já dados em períodos anteriores. Aqueles irmãos que vêm acompanhando a escola bíblica vão poder responder detalhadamente. Algum detalhe sobre a pergunta, pastor Jean? A pergunta é a seguinte, está feita a pergunta e no final os irmãos, os obreiros, eles vão escolher um obreiro na sua igreja para que ele faça um comentário daquilo que ele ouviu, das respostas. Ele tem 3 minutos no final. Esse tempo agora é 10 minutos. Só tem essa perguntinha. 10 minutos. Fique à vontade. Respondo. A pergunta vai ficar no quadro. E os obreiros, os varões, diáconos, obreiros que estão lá, eles vão ficar ouvindo o que está se dando como resposta. E eles vão depois fazer uma condensação de 3 minutos para dizer à igreja, olha, vocês disseram isso, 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 isso. E pode ser assim, assim, assim. Eles sabem como vão fazer. Mas tem muita gente sabida. Então, irmãos, fiquem à vontade. As perguntas vão continuar no quadro 10 minutos. Tá bom? A turma tá, aqui está ruim, hein? Está precisando fazer, né, seminário, hein? Amém, irmãos. Estamos então, para entregar agora aos irmãos uma contribuição sobre a resposta à pergunta. Eu creio que 10 minutos foi um tempo bem razoável para os irmãos discorrerem sobre a resposta, porque nós também tivemos aqui, no Manaim, no grupo que está aqui presentemente, respostas assim muito boas. E nós vamos passar aqui para os irmãos, portanto, as três respostas e logo em seguida nós teremos um comentário sobre cada uma delas para facilitar aos irmãos o entendimento do assunto. Vamos então às respostas. Então aqui, a primeira resposta, que é a identificação da pessoa da Trindade, que foi o alvo principal do mundo no período de Éfeso. Então a pessoa da Trindade foi exatamente o Pai. Então os irmãos aqui responderam, eu creio que os irmãos das igrejas também tiveram essa resposta. Então o Pai foi a pessoa da Trindade que foi aqui em Éfeso o principal alvo, né, da ação do mundo nesse período aqui de Éfeso. Pessoa da Trindade, o Pai. A outra resposta que nós temos, por que a reação contra o Pai? Onde é que nós descobrimos, portanto, no texto, que a reação foi contra o Pai? Por quê? Porque a reação foi contra a doutrina. E a doutrina é a palavra. E a palavra está relacionada ao Pai, ela vem do Pai. Então, por isso, certamente os irmãos encontraram essa mesma resposta. Por que a reação? Porque a reação foi contra a doutrina, e a doutrina da palavra, e a palavra vem do Pai. Agora, na terceira resposta, nós vamos ver como se deu aqui a prática disso. Quais foram as práticas usadas pelo mundo para se opor à doutrina, nesse período ainda de Éfeso. Então, estão lá as práticas dos maus crentes, os maus crentes e naturalmente os maus obreiros,
representando aqui a carne, né, dentro da igreja, e os mentirosos, que representa o adversário. Então o mundo está aqui na pessoa dos maus crentes e também maus obreiros, e também os mentirosos. A mentira provém do adversário. E o texto, os irmãos encontraram certamente no versículo 2 do capítulo 2, quando o Senhor Jesus disse: eu sei as tuas obras, o teu trabalho, a tua paciência, e que não podes sofrer os maus, maus crentes, maus obreiros, e puseste à prova os que dizem ser apóstolos e não são, porque o apóstolo é aquele que trouxe a doutrina dos apóstolos, a palavra que vem do Pai, mas não são, e tu os achastes mentirosos. Então a ação do adversário aqui dentro dessa igreja em Éfeso. Naturalmente, essas três respostas os irmãos, por certo, encontraram em razão de ser um estudo que nós já nos reportamos a ele outras vezes. Mas os irmãos terão agora um pequeno complemento a respeito do assunto, a partir desse instante, através do pastor Gedeuti. Muito bem, irmãos. Nós estamos de volta. Foi muito bem explicado aqui. A resposta foi dada. Mas há um complemento aqui, porque nós, às vezes, estamos preocupados com Éfeso há 2000 anos atrás, mas o problema está aqui, nos nossos dias. Então veja só, o adversário e a carne que se levantaram no período de Éfeso, eles pararam, eles ficaram bonzinhos, sim ou não? O que o povo entende, a religião está entendendo, é que eles são uma bênção agora. Carne e adversário são duas grandes bênçãos, porque todo mundo de acordo com eles de acordo com todo mundo, toda religião é boa, todo mundo vai para o céu, está ótimo, para quê? Então agora, onde que estava a oposição? A oposição estava ali, a palavra, a doutrina. Agora veja aqui, o que é que se opõe à doutrina? O que é que se opõe? Quais são os elementos que se opõem à doutrina? Quem são eles? Como é o nome deles? Então ele já mostrou, né, os maus crentes, homens que estão na carne, pessoas que deviam estar no Espírito. Outra coisa que quero dizer, não está relacionado com o mundo não, senhores, está relacionado com aqui, porque aqui é que nós estamos estudando. Os outros não sabem de nada disso, estão nem um pouquinho preocupados. Nossa preocupação está aqui, na cabeça dos que estão aqui e dos que estão nos ouvindo. A carne, quando entra para se opor à doutrina. Então, de que forma eles se opuseram à doutrina? Aí vocês vão ver lá, na igreja de Pérgamo. Qual foi a doutrina? A doutrina dos Nicolaitas. Já entrou, saiu de obra e passou a ser doutrina. Era uma pergunta que nós íamos fazer, mas o tempo está exíguo. Mas vejam só, e a pergunta que eu volto a fazer: o adversário mudou o sistema, ele está agora a favor da doutrina, ele está a favor da letra, ele está a favor da doutrina. Para os nossos dias, qual a diferença que existe hoje daquilo que nós estamos pregando e daquilo que está sendo dito em qualquer lugar ou qualquer lugar? Sem atacar as pessoas, grupos, porque cada um escolhe o que quer. Não é verdade? Tem gente que está vivendo a vida, não está satisfeita, tira a vida. Isso é um erro. Uma loucura, mas faz. Então as pessoas pensam que aquilo que está na cabeça deles é aquilo que a igreja tem que saber. E não é, porque a igreja tem que ter o seu rumo. Cada um que está ouvindo o que está sendo dito aqui, ele tem que se avaliar e prosseguir. Qual a reação hoje? A palavra existe, sim ou não? Faça a pergunta aqui ao nosso povo que está aqui reunido. Existe? Reação à palavra, sim ou não? Por quê? Aí sim. Por que essa reação à palavra? Qual o motivo? Quem sabe, levanta a mão rapidinho. Na igreja, levante também a sua mão. Quem sabe? Aqui nós temos 2000 pessoas que não sabem nada. Apareceu o primeiro aqui que está dizendo que sabe. Bota o microfone na boquinha dele. Bem rápido, porque o povo tem que ir embora para casa almoçar. Ah, responde, jovem. A reação à palavra, que há nos tempos de hoje, é para desviar o projeto de Deus. A gente, como o tema do ano diz que
Os profetas, eles venceram, né, pelo sangue e pela palavra. Ou seja, a palavra é aquilo que conduz o homem no projeto eterno de salvação. Quando entra a razão, o homem ele cai e ele é condenado, né, pela razão do homem e distancia do projeto da revelação de Deus. Muito bom. Sua resposta foi boa, mas vou dar uma ajudazinha também. É o seguinte, é porque nós estamos falando em obra, palavra revelada, viu, sabido? Olha aqui, palavra revelada, é diferente de letra. Será que vocês não entenderam isso? O que é que nós vamos fazer, coronel? Lá no seu exército, lá, o que é que você faz? Prende, né? Aqui nós não podemos prender, então é soltar e dizer, né? É falar bobagem. Olha aqui, a mesma oposição do adversário, dos maus, maus obreiros, maus diáconos, maus pastores, maus crentes, é a mesma. Por que que eles são maus? Porque eles se levantam contra a doutrina. Eles saem daqui, eles vão para a casa do parente lá falar bobagem. Não aceite quem ele levanta contra a doutrina daqui para fora. Façam isso, porque senão ele vai deixar uma opressão na sua casa. Nós ontem recebemos um grupo de pastores aqui, tinha uns dois ou três oprimidos, porque recebe visita na casa deles, de um doido que passa por lá e fala qualquer bobagem e pronto, acabou, fica oprimido. E o que é que ele tem que fazer? Ele tem que dizer, aqui não, porque ele deixa uma pressão, ele deixa uma pressão. Não aceite na sua casa esse tipo de visita, porque vai contaminar a sua vida, de sua família, seus filhos, eles vão ficar ouvindo. Ele deixa uma pressão, vai embora, a opressão pega no neném. Aí, olha aqui, nós temos muita experiência com isso. Mas não vou fazer medo a ninguém não, porque não adianta isso, quem tem na cabeça a doideira vai continuar fazendo. Então, para nós, isso aí. Mas olha aqui, a mesma oposição, hoje é a revelação da palavra. É a mesma a revelação da doutrina. Por quê? Porque a igreja primitiva, ela não trouxe uma doutrina do Velho Testamento, não. Pelo contrário, Paulo disse assim, ó, deixei tudo para trás, para mim isso virou esterco, e eu sigo uma nova jornada. O Velho Testamento pregava sobre lei, não, aqui estamos na graça, porque o que eu recebi do Senhor, também vos ensinei. Paulo disse assim, não veio por conversa, nem palavras persuasivas, mas veio por demonstração de Espírito e de poder. Meus irmãos, será que as pessoas não estão entendendo isso? Olha aqui, na saída aqui eu vou perguntar às pessoas pessoalmente, se elas sabem qual é a diferença da palavra que está sendo pregada aí, que tudo é igual, tudo mesmo. Não é não. Essa palavra que está sendo dita hoje é preparar um povo para o arrebatamento. Não é conversa que viveu Calvino, Lutero, não é que eu tenha nada contra Calvino e Lutero, para a época está tudo certo, mas aquilo que está sendo pregado hoje, a igreja só sobe por revelação. Não vai adiantar fazer esforço teórico, nada disso. Jesus ressuscitou, é isso que a igreja tem que dizer. O que é que a igreja pregava? É que Jesus estava vivo, e foi por isso que a igreja de Esmirna morreu, que ela disse que Jesus estava vivo, que era a mensagem que ela tinha para a igreja daqueles dias. A carne e o mundo não mudaram a tática, é a mesma. A palavra é revelada, ou você mudou a letra, está tudo certo. É um direito que você faz, tem. Agora, a obra do Espírito não, ela não está acomodada não, porque nós temos a revelação. Tanto é assim, nós entramos no livro de Apocalipse, só dentro da revelação. Entra na carne para você ver só o resultado, vai lá, vai dizer que a besta tinha 7 chifres, não sei quantas cabeças, número era não sei quanto, para com isso é bobagem. Nós pegamos um jornal há dias atrás, um jornal, uma rádio aí, dizendo que a primeira trombeta, não sei qual, tocou no ano 70, 70 de quê? Vou explicar, e as pessoas vão atrás disso, porque é Apocalipse, então ele não sabe, então ele precisa saber, ó aqui ó, fica atrás disso não, viu? Irmãos, esse é o nosso recado de hoje, mas tem um assunto das senhoras, na quarta-feira, elas vão refazer tudo aí, e agora, pastor e obreiro, dá um tempinho para os irmãos, coitados dos irmãos, que ouviram só, eles precisam ter uma palavra para a igreja agora, aí 3 minutinhos para eles, e nós vamos embora aqui, tá?
Tá bom? Vamos pegar um aqui, do nosso grupo aqui, eu vou até indicar. Irmãos, nosso abraço fraternal, a paz do Senhor.